Olá a todos mais uma vez, será uma alegria transmitir esse jogo para vocês, ao lado dele, do craque no futebol, craque na dança, meu amigo Caio Ribeiro. É sempre um prazer trabalhar ao seu lado, Thiagão. Tamo junto. Defesa salvou. Ganha a dividida. Disputa intensa pela bola. A marcação não chega, ele vai avançando. Da bola sair. Bola pela linha de fundo, escanteio. Tentou o cabeceio. Que linda ponte do goleiro. A torcida gostou. Aquino. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Saiu pela linha de fundo e é escanteio. Era um lance difícil, hein? Sorte que ele estava atento. Ótima chegada, tomou a bola. Defesa.
mais agora. Desarme preciso para salvar o time. Ataque. Apareceu muito bem para quebrar o galho do goleiro. Pode vir bola para a área. Bola na área. Cruzamento perigosíssimo. Só que pegou a defesa bem posicionada. O Alisson. Dividida firme, mas sem maldade. O juiz apita e os jogadores vão para os vestiários com o placar zerado. Agora é o momento preferido das vovós e das mulheres. Hora de ouvir o fofo do Caio Ribeiro sobre o primeiro tempo. O 0-0 não surpreende, Thiagão. Tá faltando criativo. Rolou a bola para a etapa final, Caio Ribeiro. É, já passou da hora do futebol aparecer, Thiago. Tinha ninguém para receber o cruzamento. Devolveu a bola. Chegou firme a defesa. Bota. O juiz marcou a falta e um cartão não seria exagero, não. O treinador mexeu no time. Tentou mudar o jogo. Placar empatado por enquanto. Aí ficou fácil. O goleiro faz a defesa. Bandeirinha tá dando escanteio. Uma substituição tática. O treinador ainda acredita na vitória. Conseguiu o gol. Chegaram ali para dar opção. A arrancada é boa e a
deu bobeira e a defesa cortou. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. Até onde ele vai com a bola, hein? Cansado em campo agora, o técnico ainda acredita na vitória. Maravilha de interceptação no meio. É hora de ter calma. Ele se precipitou na hora de finalizar e errou feio. O árbitro encerra o segundo tempo. Empate no placar.